Uma ventilação adequada é necessária para evitar a acumulação de calor no sótão e problemas de condensação, que podem causar o apodrecimento no tablado de madeira e distorcendo os materiais de cobertura. O ar em sua casa é cheio de umidade na cozinha, lavanderia, banheiro, da respiração das plantas e dos animais e da evaporação dos encanamentos. O vapor de água é uma séria preocupação quando a casa fica fechada. Nesse período, o vapor de água gerada na casa tipicamente migra para dentro do sótão, uma vez que a barreira do vapor do teto é raramente 100% perfeita. Sem ventilação adequada, esse excesso de umidade permanecerá no sótão, condensando e causando danos. Conforme o ar úmido quente se encontra com o ar mais frio do interior do tablado do telhado, forma-se a condensação. Essa condensação pode eventualmente levar ao apodrecimento da madeira no sótão e também pode escorrer para o isolamento, reduzindo assim sua eficácia. O represamento de gelo ocorre quando o ar quente e úmido aumenta a temperatura da neve no telhado e derrete-o. A água então desce do telhado, onde se recongela ao atingir a área mais fria nos beirais. Se seu sótão tem falta de ventilação, as vigas do tablado de madeira do telhado e as telhas são invadidas pela umidade. Isso irá reduzir a vida das telhas de asfalto. Para minimizar esses problemas, é importante ter uma ventilação adequada. Lembre-se, boa ventilação envolve tanto a entrada e a exaustão. A entrada deve estar no beiral e a exaustão deve estar na cumieira ou próximo a ele. A ventilação deve ser equilibrada com cerca de 50% na entrada ou beiral e 50% na cumieira. Com a ventilação adequada, o ar circula livremente sobre o tablado do telhado e retirando o vapor da água antes que ele possa se condensar. Um dos melhores métodos é a combinação de ventilação contínuos nos beirais e cumieira de ventilação, que juntos fornecem ventilação uniforme e natural, a partir do fundo para o topo do espaço do sótão. Telhados que abrem e fecham, telha flex, e aberturas de ventilação respiradouros não devem ser cobertos durante o inverno. Aberturas nos beirais, soft, não devem ser bloqueadas por isolamento. Existem vários produtos para ventilação no mercado atual que funcionam bem no cume do telhado. Consulte o seu distribuidor local para mais informações. Quando estiver determinando a necessidade de aberturas adicionais, a especificação mínima citada nos códigos de construção para a área líquida de ventilação livre, que é a área que permite livre fluxo de ar de 1 pé quadrado por 150 pés quadrados de espaço de sótão, é recomendada. Quantas aberturas estão localizadas no beiral e perto do pico do telhado ou ao longo do espigão para maximizar o fluxo líquido de ar líquido, a área líquida de ventilação livre pode ser reduzida a um mínimo de 1 pé quadrado por 300 pés quadrados. Para um sistema equilibrado, a ventilação deve ser igual embaixo do beiral e na linha da cumieira ou proximidades. Para telhados de baixo declive, 1 pé quadrado de área livre líquida para cada 150 pés quadrados de área de teto isolado é necessário. A área líquida livre geralmente encontra-se estampada pelo fabricante no respiradouro. Para novas aberturas do telhado, um buraco deve ser cortado do mesmo tamanho do orifício do respiradouro. Idealmente, você pode centralizar numa seção de 3 polegadas por 3 polegadas de uma das nossas mantas como Armor Guard sobre o orifício novo. Corte qualquer parte da manta impermeabilizante que esteja cobrindo o buraco. Destelhe até abaixo do buraco de ventilação e remova qualquer material de telha que possa estar cobrindo o furo. Aplique cimento plástico ao redor das bordas e pregue o respiradouro firmemente no lugar. Continue cobrindo com telhas, corte para ajustar em torno do orifício. Cada telha cortada deve ser colocada com a camada de cimento. É recomendado aplicar um pouco de cimento plástico asfáltico nos pregos expostos para evitar vazamentos. Vários fabricantes já forneceram laternin especializados. Para usar esses respiradouros, instale os cursos das telhas formando o telhado até a cumieira. Corte o tablado de madeira do telhado para revelar uma polegada de espaço em ambos os lados da viga cumieira. Aplique o lanternin. Em ambas as extremidades da cumieira, aplique telhas de cobertura de cume, como já descritas, para cobrir pelo menos 12 polegadas da cumieira. Para lanternin de ventilação rígidos, centralize o lanternin e sobreponha as telhas de cobertura de cume instaladas, de modo que os pregos e as tiras de vedação sejam cobertos. Pregue ao tablado usando as marcações de pregar fornecidos pelo fabricante de ventilação. Para lanternin de ventilação em rolos maleáveis, meça o comprimento da cumieira e corte o material à medida. Centralize o material de ventilação sobre a abertura em uma ponta usando uma linha de pregos. Fixe com 2 pregos. Desenrole ao longo de toda a cumieira, puxe para que não haja folga e prenda com 2 pregos na extremidade oposta.
Começando a partir da extremidade oposta da cumieira em relação à direção dos ventos, aplique as telhas de cobertura de cume sobre o lanternim, expondo cada pedaço da mesma maneira como anteriormente. Pregue as coberturas no lanternim seguindo o guia de pregamento do respiradouro, providenciado pelo fabricante da ventilação.